I was young, I'd flee this town, I buried my dreams underground. As did I, we drink to die, we drink to night. Far from home, elephant guns, let's take them down. One by one, we'll lay it down. It's not been found, it's not around. Thank you.
linhas lindas, até o jeito de andar era descoberto. Jamais trairia. E o que você ficava fazendo na casa quando eu saía? Ele era apenas meu amigo. E a sua mãe, que sempre atrapalhou o nosso casamento? Ela fez uma promessa, eu cumpri. E fiz uma você, também cumpri. Nos casamos, mas você deu motivos para eu ter ciúmes. Mas eu jamais seria filho de outro homem. Silêncio, silêncio. Ordem nesse tribunal. Sentem-se. Aguardem. Em alguns instantes voltarei com a decisão final desse júri. Como olhar a cara de vergonha. É a cara de vergonha. Eu tô tendo coragem. Todos têm com você tem coragem. Tem coragem. Nossa, não acredito. Declaro a todos o seguinte veredito. O romance entre Capitu e Bentim é uma das mais fascinantes obras da literatura brasileira. Chama a atenção pela inquietante dúvida se houve adultério ou não. Passamos inúmeros julgamentos, nunca chegaremos a uma certeza. Cada leitor da obra Dom Casmurro faz juízo final da história, mas fica sujeito a mudá-lo a cada leitura. Está encerrado o julgamento. If I was young, I'd flee this town. I buried my dreams underground. As did I, we drink to die, we drink to now.